tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. Começando mais uma semana e vocês sabem que não tem nada melhor do que começar a semana com a nossa querida e amada fotografia, não é mesmo? Eu separei uma frase incrível do fotógrafo Jefferson Luiz Valesky, que diz assim: o escritor e o fotógrafo, eles utilizam as mesmas ferramentas, mas enquanto um descreve uma imagem com 1.000 palavras, o outro descreve 1.000 palavras com uma imagem. Uau! Reflita sobre. Fotografe e conte muitas histórias durante sua semana. Ótima semana, rapazinhas. Beijos, tá?